To be honest, I don't think about you. To be honest, I got better things to do. To be honest, I don't care that we're over. Been fine since you told me you don't love me anymore. To be honest, I like sleeping alone. Yeah, I'm totally okay on my own. I don't even need your arms around me. I don't need you to tell me it's gonna be alright. Olá, maravilhosas e maravilhosos, muito, muito boa tarde pra vocês, tudo bem, gente? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui pro nosso canal com hiper, mega prazer e alegria. Já estamos aqui iniciando outro vídeo com vocês e pra vocês. No vídeo de hoje, iremos aqui, gente, dar um grau, uma geral nesta casa, fazer uma hiper, mega transformação, porque está precisando demais. Como vocês sabem aí, estamos em período de reformas por aqui, tá bom? Fazendo o que a gente pode por aqui, algumas mudanças, alterações. E a casa fica naquele estado, naquele jeito que vocês sabem, gente, que é poeira, é sujeira, é entulho, é bagunça pra tudo quanto é lado. Mexe daqui, mexe dali. Quem faz obra e reforma sabe como é. Também, gente, aproveitando também pra, né, sobre um comentário que eu ouço muitos comentários. André, não sei como é que tu consegue fazer reforma morando aí. Gente, aonde que eu vou morar? Não tem outro lugar pra me ficar, gente. Então eu tenho que fazer aqui. Até porque eu não tô fazendo grandes reformas, entendeu? É só uma coisa ou outra. A única parte que eu tô mesmo mexendo aqui dentro de casa foi a alteração da porta. Então não tem por que eu me mudar pra outro lugar, entendeu? Lógico que fica bagunça, fica sujeira. Mas, gente, saiu de menos. Depois a gente limpa. No dia a dia suja, né? Imagine fazendo uma obra e reforma. A maioria das coisas que eu tô fazendo, gente, é mais é na parte de fora de casa, tá bom? Enfim, é isso. Você é minha convidada e meu convidado para participar desse vídeo maravilhoso, para poder incentivar você também a cuidar do seu lado, aquela faxina, aquele grau, limpeza e organização. Vamos ver se antes e depois que tá, gente, sinceramente. Nossa Senhora, vocês precisam ver e já mostrar tudo para vocês. Mas antes disso, para você que não é inscrito aí, não é inscrito, já se inscreva aqui no nosso canal, ative o sininho de notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos, deixa muito like. Comenta bastante que eu amo os comentários de vocês. Ao lado de comentar, gente, só passar o dedinho pro lado, pra cá, que você tem a opção hypar, que é pra tá dando pontos pro nosso canal. Só pode fazer isso, gente, 3 vezes por semana, se eu não me engano. Conto muito com o hypar de vocês pra tá dando ponto pra gente. É como se fosse o like, tá bom, gente? Engaja também, tá bom? Pra outras pessoas acompanharem e assistir nosso canal. Assista as propagandas também pra tá ajudando o nosso canal e me siga no Instagram, gente, tudo eu tô postando por lá em primeira mão, tudo vocês olham por lá primeiro muito mais vezes do que aqui. Então vão pra lá, não perca, tá fixado aqui no primeiro comentário. E aí, gente, bora que bora, deixa essa casa um brinco, bora lá. To be honest, I don't think about you. To be honest, I got better things to do. To be honest, I don't care that we're over. Been fine since you told me you don't love me anymore. To be honest, I like sleeping alone. Yeah, I'm totally okay on my own. I don't even need your arms around me. I don't need you to tell me it's gonna be alright. You think I'm lying to myself, but the truth is I don't need you, 'cause I'm one in a million and that means I'll find a better you someday. To be honest, to be honest, I don't think about her. Your new girlfriend, now she's your whole world. I don't mind you posting pictures. I could watch those photos 10 times. I swear I feel nothing at all. You think I'm lying to myself, but the truth is I don't need. That means I'll find a
Ó, pessoal, eu catei todas as embalagens por aqui, sacola. Esse aqui é o tênis que o Dão usa. Peguei logo aqui minha toalha, que é aqui que eu faço de varal por enquanto. Eu tenho que voltar com os meus punhos. Aí, gente, eu deixei ali mesmo, só aquelas coisas. Ainda parece que é lixo. Porém, gente, esse ali é o tênis que meu amigo tava usando, que eu dei pra ele, um tênis velho. Isso aí é balde, desempenadeira, tábua. Isso aqui é cano e as inchadas, ó. E sacola que eu uso. Então, essas coisas aqui a gente dá provavelmente... vai estar usando, por isso que eu não joguei fora. Mas o resto, gente, tirei muito, muito, muito lixo desnecessário. Graças a Deus. Gente do céu, eu tô aqui, ó. Tava tomando meu café. Nesse horário de finalzinho de tarde, aí eu vim pra cá. Eu olhei esse barulho. Gente, fogo. Só que eu acho que é o marido da minha tia que ele deve ter colocado. Olha como tá ali. Será que o fogo tá altão? Misericórdia. Tentar aproximar mais um pouco. Só que eu não vou pra ali, que aqui tá muito escuro. Não tá nem parecendo assim que tá muito, mas tá muito, muito, muito escuro. Olha, nossa senhora. Enfim, criei coragem. Vamos aqui guerrear agora. Vou procurar minha máscara. Ah, tá. Minha máscara já tá ali. Tá até cheia de poeira, mas enfim. Vou quebrar só esse pedacinho bem aqui, gente, ó. Com o martelo. Que faltou terminar de quebrar, que os meninos vão ter quebrado do mesmo jeito. Tirar esse banho de pedregulho e terra daqui de dentro. Vou pegar meu borrifador pra mim começar a jogar água pra ver se ameniza um pouco mais a poeira. Vou abrir também essa janela, só não vou abrir a porta que eu tenho medo de sapo entrar. Pra gente poder começar a limpar essa casa aqui. Enfim, vai dar um trabalho, mas vamos ver o que a gente pode fazer hoje. Bora lá.
across the dirt. I've been scared to live cause some people never learn. But they're not gonna watch me burn. Cause baby, I got you, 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 you. Mate, olá, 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 ai. Tô, olá, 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 ai. 지금 이 순간 우리 사이 불을 켜줘요. 우리 같이 olá, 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 ai. 피어 olá, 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 olá. 날 따라 olá. 너 senhorita. 이 덤에 점점 빠져들걸. 나의 마음을 봄봄 터뜨려줘. Shimmy, shimmy, 네 가슴에 한 바탕, 탕, 탕, 탕. 내 마음 안 가서.
Enfim, gente, pelo menos aqui o quarto, graças a Deus, tá 100% limpo. Aí, gente, já comecei, eu fui logo também tirando, foi a poeira. Porque primeiro eu tava pensando em varrer pra depois tirar a poeira. Digo, quer saber, eu vou logo fazendo tudo de uma vez. Tirei a poeira de toda ali da cabeceira da minha cama. Eu vou só lavar rapidinho o ventilador daqui a pouco. Gente, tirei a mesa velha que tinha aqui no meu quarto. Pense em uma coisa que tava me incomodando. Era essa mesa. Aí substituí por uma das banquetinhas, por enquanto, lá da sala. Comprei uma mesinha pequenininha, daquela mesma que tem na sala, pra poder substituir. Porque a gente pensa numa coisa que eu detesto, é coisa velha. Ali em cima, gente, é recebido. Dá até alguns recebidos pra poder abrir, mas eu vou abrir tudo direitinho, porque realmente a falta de tempo que tá complicado. Aí limpei as coisas por ali. Essas coisas ali são do banheiro. Na hora que meu primo vir ajeitar as coisas, eu vou retirar isso aqui tudo daqui de cima. Aí limpei também as prateleiras, chãozinho limpo. Pelo menos, gente, tipo assim, a parte grosseira, agora à noite eu quero fazer, sabe? Pelo menos varrer esse chão, aí a parte de tirar a poeira das coisas, depois fica mais fácil. Essa aqui, gente, é a mesa que eu tava falando pra vocês. Foi uma mesa também que eu achei aqui no fundo do quintal, no lixo. E tava usando ela por enquanto. Só que, gente, pensa numa coisa que eu detesto, é usar coisa velha e coisa quebrada. Não suporto, porque, sei lá, pra mim tudo tem energia e coisa velha atrai coisa velha. Então, por isso que eu substituí por uma dessas banquetinhas daqui da sala. Pra ficar por enquanto, essa aqui eu vou jogar no lixo. Tudo que eu vejo que eu não presto, gente, aqui em casa eu jogo fora. Porque esse negócio de tá acumulando coisa não dá pra mim. Inclusive, eu vou logo jogar lá fora, porque eu não tô suportando ver lá mais aqui dentro. Já era uma coisa que eu queria me livrar. Era dessa mesa, mas gratidão pelo tempo que me serviu, que eu usei bastante. Enfim, brevemente eu mostro pra vocês a nova que vai chegar. Gente, vou aproveitar, claro, também pra dar uma descansada. Eu vou aproveitar também, gente, pra deixar o celular esfriar um pouquinho, né? Porque ele esquenta demais. Aí a próxima parte que eu quero vir, que eu vejo que tá mais fácil, é a parte da sala que tá menos suja. Aí vou tirar as coisas tudo do lugar de novo. Só de pensar que eu lavei essa casa, varri esses dias atrás. E não adiantou de nada. Quer dizer, adiantou, né, naquele momento. Mas agora não adiantou porque já tá tudo sujo de novo. Mas enfim, obra é assim mesmo, né? Quem faz obra sabe como é que é. O importante é que as coisas que a gente planejou está acontecendo, está mudando. Foi pensamentos e planejamentos de muitos meses. Inclusive foi a dica que uma inscrita me deu para tirar a porta dali e colocar ela pra cá. Já não vejo a hora de estar colocadinha também. Tenho que ajeitar o trinco, que o trinco também tá quebrado. E aí quando for na loja de material de construção, comprar as coisas que falta pro banheiro, a tinta, essas coisas assim, aí eu trago também esse trinco que só tem lá. Aqui no material de construção não tem. Aí eu vou esperar eu me organizar um pouco mais para eu poder ir, porque meu primo já fez o orçamento dos materiais que vai precisar, né? Já me passou o valor que vai ser cobrado. Mas tudo, gente, a gente tem que se organizar, porque não dá pra gente tá fazendo as coisas assim, sabe? Tudo é organização, porque se a gente não organizar de um lado, falta de outro. Mas enfim, tudo no seu tempo vai se encaixar sem pressa nenhuma. Minha garganta já tá começando, gente. Por que que eu não tô usando máscara? Por conta dos meus lábios, tá bom? Porque meus lábios não podem estar suando. E aí tá com hidratação, com óleo. Aí por isso que eu não tô usando máscara. Mas enfim, de qualquer jeito ou de outro, hoje eu já amanheci ruim, como eu falei pra vocês. Mas enfim, deixa eu descansar aqui um pouquinho e depois a gente volta pra labuta de novo. E agora, com muito prazer e alegria, estou aqui divulgando o canal da maravilhosa inscrita, gente, Thaís Oliveira. Gente, ela tá com 280 inscritos lá no canal dela. Quero muito poder ajudar ela a bater os 300 inscritos ou mais, né? A gente bota essa meta, mas a gente quer, né, que a pessoa ganhe muito mais seguidores. Conto muito com vocês por lá no canal dessa maravilhosa e incrível. No vídeo dela, gente, tem muitas coisas variadas e incríveis. Tem aniversário da enteada dela, tem o aniversário dela, o vlog maravilhoso. Gente, eu amo vídeo de aniversário. Tem vídeos também de compra do mês, né, com as compras detalhadas, itens, valores, preço, tudo que tem lá pela cidade dela. Vídeos de recebidos também, compra do mês, receitinha. Tem um churros maravilhoso e delicioso que ela fez. Sempre ela tá também fazendo almoço, jantar, lanche, cuidando do lar, organizando, limpando, faxinando, coisa que a gente ama demais. Ela é muito zelosa e cuidadosa com a casa dela, o canal dela. Gente, é uma pessoa maravilhosa, incrível. Tem vídeos de passeio também e muito mais lá pelo canal dela. Conto muito com a presença de vocês por lá. Tá fixado no primeiro comentário, está no link da descrição também. Gente, deixe nos comentários que foram lá pelo canal Casinha do André, se inscrevam, vamos fazer ela bater essa meta maravilhosa. Conto muito com vocês, né, gente? Voltamos aí a fazer divulgação, ajudar os outros canais também que precisa e de qualquer forma também ajudar aqui no nosso canal. Estamos aí em período de obra, de reforma. Toda divulgação que vem, gente, já ajuda a inteirar no cimento, inteirar numa areia,
interar em alguma outra coisa pra gente estar criando conteúdo pro nosso canal e continuar aqui, né? Postando vídeos maravilhosos e variados incríveis para vocês. Então, conto muito com a presença das inscritas que puderem ir lá nesse canal, se inscrever, tá bom? Deixar nos comentários que foi através do nosso canal, Casinha do André, que eu tenho certeza que ela vai ficar muito feliz. E também, gente, lembrando que ainda temos vagas disponíveis em vídeo na comunidade. Só você me chamar nesse Instagram que tá passando aqui. Também tá fixado no primeiro comentário para você poder garantir sua vaga e ganhar essas inscritas maravilhosas que tem aqui no nosso canal, que é só inscrita fiel e top, viu, gente? Conto muito com vocês. Bora que bora! Hey, listen up, I've tried to tell you this 100 times. Not getting better by lying there, pretending to cry. You on repeat, you can't see shit cause you have closed your eyes. You say you listen, but you're missing what it's all about. It's just another sign. Not growing up, you're growing old. Your life keep passing by.
can take it, I don't need a prize. Leave out the fact that I am up against a thousand guys. My intuition efficient, cause I can use my mind on track. Gente, terminei de jantar, foi a mesma coisa do almoço, por isso que eu nem mostrei pra vocês. Agora vamos de sobremesa, chocolate meio amargo, 40% cacau. Toda vez que eu como essas coisas aqui, gente, eu esqueço de mostrar pra vocês o chocolate. Deusa tá por aqui assistindo o YouTube junto comigo. A gente assistiu a Jéssica Tavares, agora eu tô assistindo ali outra YouTube que eu gosto de assistir também. Querem, top demais. Bom dia, gente, dia seguinte por aqui. Tô com a mesma camisa, gente, só mesmo pra mim saber o vídeo que eu tô gravando, né? Porque a gente encaixa as partes do vídeo pra gente poder saber. Tô indo lá na padaria pra comprar pães, espero que ainda tenha. Já acordei, gente, faz horas, o negócio que não tava era me levantando. Mas enfim, já passei meu cafezinho ali também. Vou na padaria só comprar pão pra gente voltar pra mim no salão. Cortar meu cabelo que eu tá precisando. E também ajeitar essa barba aqui pra poder dar uma renovada nessa pele. Enfim, deixa eu ir lá rapidinho na padaria e já já eu volto. Por aqui esperando da hora de eu ir no salão voltar, né? Porque o barbeiro não tava lá, que eu gosto de cortar cabelo com ele. Do nada eu tô aqui com um balde cheio de roupa. Porque tem as minhas roupas e a dos meninos também, né? Que eles trabalharam aqui. Aí deixaram aqui em casa, eu tô lavando um tanquinho. E do nada o óculos apareceu. Esse óculos, gente, a gente procurou tanto esse óculos pro Dan usar. Procurando tanto. E do nada o óculos aparece aqui. Ai, meu Deus. Será que foi alguma macumba, alguma coisa? Se for, tá repreendido. Ou então, sei lá, nem sei. Ou então foi do carro de mão que deve ter caído, que eu peguei os lixos lá do quintal. Talvez tava por lá e caiu por aqui, não sei. Mas enfim, tá repreendido. Caiu por terra se for alguma coisa ruim. Gente, voltando a falar em coisa ruim, vocês não acreditam. As roupas estão aqui porque eu tô indo levar na casa de Deus pra lavar. Porque o abençoado do meu tanquinho resolveu parar do nada. Vocês acreditam? Tô ligando, e na verdade ele lavou a primeira roupa, eu tava ligando. Gente, cadê que o bicho tá funcionando? Não tá funcionando de jeito nenhum. Ai, senhor, quando não é 8h80. Eu já mandei mensagem pro moço da máquina, que ele ajeitou, que ele tirou a moeda, pra ele voltar aqui, pra ele poder ver o que que tá acontecendo. Gente, é depois que eu voltar do salão, que eu venho pra cá, pra poder finalizar a cozinha, tá bom? De organizar, de limpar. Essas louças aqui eu vou guardar, aquelas dali eu já vou começar lavando, que é o tempo que o salão, o rapaz volta. E depois eu venho pra limpar também, lavar o banheiro, sabe? Que o banheiro tá precisando, essas duas roupas aqui é pra lavar a mão. Não é 8h80, mas enfim, gratidão. Mas enfim, a gente vai passando pela prova, dando glória a Deus. Deixa eu botar essas roupas aqui pra lavar. Pessoal, acabei de sair do salão. Essa moça vem aqui de preto, gente. Ela é inscrita do canal também. Aí eu tô indo aqui no comércio e na casa da costureira também. Quando chegar em casa, eu mostro pra vocês se ela já tiver ajeitado a roupa, tá bom? Deixa eu ir lá rapidinho. Ó, gente, acabei de sair e vim aqui na padaria atrás de um salgado. Deu vontade de comer um salgado, aí eu acabei de escolher uns aqui. Aí eu venho aqui já lanchar. Na padaria que todo dia eu vim, já vim de manhã. E agora eu tô vindo lanchar. Pessoal, eu trouxe também lá do comércio. Isso aqui é chamar Piula Contra, uma piolinha preta, aquela descongestiona. Aí acho que é assim, descongestiona. Ah, tudo assim na parte da cabeça, sabe? Que tiver catarro, secreção, qualquer coisa assim. Aquelas massas também que saem das glândulas que fica dentro da boca, aquelas massinhas fedorentas. Essa aqui também serve, viu? Aí de vez em quando eu gosto de estar tomando. Eu tomo uma por dia pra poder estar descongestionando assim, sabe? Minha cabeça. É ótimo demais. Aí que tá os salgados. Eu trouxe um de frango e um de queijo com presunto, porque faz muito tempo que eu não como salgados. Ó, só que aqui é muito mais caro. Mas também ele é grande, né? Pelo tamanho eu achei que compensou. Aí eu vou tomar com café com leite. Top demais, amo. Gente, vamos tomar café com leite e comer com salgado. Eu acho muito top. E olhem esse salgado, a coisa mais gostosa desse mundo. Gente, top demais. Eu creio que esse aqui é o de frango. Coloquei um pouquinho de café com leite, para dizer ao contrário, e meu canudo para poder não manchar minha micro labial. Aí eu gosto de comer também com ketchup e maionese. Enfim, lanche, querem. Geralmente se come com refrigerante, né, gente? Mas eu prefiro meu salgado. Aí depois que eu terminar aqui, eu venho, ajeito minha barba, que a água já até acabou, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Gente, a gota foi embora muito cedo. Não sei como é que eu vou lavar esse banheiro. Ó, aqui minha água nem consegui encher toda, ó. Não encheu nem a metade. Mas enfim, deixa eu lanchar aqui. Slice of apple pie.
sure I got dough, but don't need it. Cause all I want is your healing, your healing. I'm the cool kid from the back. Soup for lunch, feeling dizzy, flying with Lucy in the sky. Think he likes me, but baby, I just do this for fun. Are you ready for the weekend? Popping bubbles through the ceiling. Sure, I got dough, but don't need it. Cause all I want is your healing. I'm the cool kid from the back. I'm the cool kid from the block. I'm the one calling all the shots, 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 shots. Whether you're ready or not, I'm but too panty. I'm the cool kid from the block.
Finalizei já a sala, a cozinha também, graças a Deus. Aí tirei já toda a poeira, toda a pedra. Foi mais assim, gente, das coisas mesmo por cima, sabe? Não foi assim aquela faxina detalhada. Foi mesmo somente para tirar a poeira das coisas. Todas essas coisas aqui que vocês estão vendo, né, que eu passei o pano, todas quando eu for usar, né, claro que eu vou lavar. Foi mesmo só para tirar a poeira. Mas enfim, casa está toda organizadinha. Troquei também os panos aqui, a água não consegui encher, como eu falei pra você. Tirei poeira de tudo, assim, mais das partes assim que tipo a pessoa olha, já vê logo. Tirei também do meu tanquinho. Enfim, gente, finalizei. A única coisa que tá faltando mesmo é o banheiro. Pois é, gente, só que o banheiro eu não vou mostrar pra vocês, né? Não vou gravar, porque eu já gravei em outros vídeos por aí. É só mesmo pra tirar aquele sujo todo que tá lá. Como eu disse pra vocês, eu não tava nem com o intuito ainda de gravar esse vídeo, mas graças a Deus que eu gravei ainda muita coisa. E eu sei que vocês sempre gostam de estar antenadas por aqui, né? Sempre quando é vídeo de faxina, vocês gostam muito. E aí, como eu disse, foi mesmo só pra tirar o grosso da poeira, né? Que tava com a quebração da parede por aqui. Mas graças a Deus que eu consegui limpar tudo. Só vou mesmo ali finalizar o banheiro, como eu disse pra vocês. Mas enfim, vai estar tudo organizadinho direitinho depois. Algo assim mais detalhado, tipo assim, abrir o armário por completo, tirar tudo, limpar as coisas aqui também, tirar todas as tampas, vasilha, lavar, enfim, desse jeito aí que vocês estão entendendo. Mas desde já eu quero agradecer a companhia de vocês nesses 2 dias aqui, faxinando essa casa, né, tirando a poeira, a sujeira, a pedra, a terra. Muita gratidão por tudo, obrigado pelo carinho, obrigado pela presença. Vou deixar os vídeos no final, não deixe de assistir. Grande beijo no coração. Ah, gente, ó, o escuro da minha boca já saiu todinho, tá bom? Agora eu vou mesmo continuar só hidratando, porque tá bem ressecado. Esperar aí o prazo de 60 a 70 dias pra poder a gente ver o resultado. E depois vim com a última sessão em nome de Jesus, porque eu já não aguento mais. Já foi 5 sessões de neutralização, que é pra clarear os lábios. Mas enfim, é isso. Muito obrigado por tudo. Um beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau!